Tratando bi. E o cara vai jogar um trap. Gravando? Tá gravando. Já sim? Batalha da Ponte. Batalha da Ponte. MC que bota a cara que batalha e não se esconde. Batalha da Ponte. Batalha da Ponte. Batalha da Ponte, MC que bota a cara e não se esconde. Vamos chegando e vamos avante, vamos pisar na lua mesmo estando na terra, liberando os pensamentos, sempre atento. Olhe pro seu teto, não é apenas nele que tem goteira, sempre no corre, não importa se é beco ou asfalto. Pode pá, então, volto pra chegar. Não importa se travar, vamos destravar. Eu não deixava, eu não deixava, eu não deixava, eu te chavava. A vida que é desse jeito, começa de baixo, recebendo vários esculachos. Mas sinceramente na rima, mano, que eu não sou um capacho. Se no seu teto, mano, não tem goteira, vai lá e coloca um balde embaixo. É sempre assim que tem que fazer. É foda mesmo, agora eu falo pra você. Vou voltando nesse beat aqui pra desenvolver. Eu não quero te atacar, eu quero ver você aprender. Porque tipo assim, eu cruzar. Essa rima tá louca e eu vou ter que argumentar. Eu quero ver você rimar nesse comeback. Mano, tudo bem se você não consegue, mano, rimar no trap. Da plateia, porque sinceramente isso aqui é uma alcateia. Então quando manda rima, mano, não ramela, porque mano, a energia e você não vai gerar isso dela. Porque tipo, até posso travar, porque eu bato de fundo pra você, o nível eu vou abaixar. Mas sinceramente, mano, que explicar, não vou desmerecer, só quero ver você rimar. Só quer me ver rimar. Pode cortar, mano, eu tenho mais uma. Por isso, sinceramente, a rima é Criciúma. Por isso, mano, sinceramente, mano, eu apoio. Porque, tipo assim, mano, eu batalho pra onde eu olho. Nem tava contando, foi, mano, mano, tava tentando achar um pé. Supondo muito de merda que cê jogou, pode pá. Cê falou que de choque, eu sei lá, mano, aqui é o super choque. Saiu voando com a tampa do bueiro, calçando seu desespero. Tá ligado que o moleque é cabreiro, anda nos bueiros. Nos bueiros até chapei, não dá nada, sou tartaruga indígena. Sempre como uma pizza, não importa, tá ligado, eu vou lançar. Pra quem terminou. Olha pro GSA. Oh! E aí, tropa? Barulho pro BH. Oh! Terceiro round na cara. Terceiro! É, só que a gente tá falando. MTC Beat. Olha, né, mano, agora vou ter que te atacar. Porque essa batalha, mano, que eu vou levar. Então, sinceramente, agora você não vai se achar. Se você teve uma chance, agora ela vai acabar. Ela vai acabar, mano, não quero me achar. Tô há tempo procurando, sou a filha falha do ser humano. Do ser humano. A falha do ser humano, mano, é errar. Então, sinceramente, agora comigo você vai apanhar. Por isso a rima aqui já encalha. O ser humano é aí, você errou de tá na batalha. Errei de tá na batalha, mano, eu te derrubo lá da cara. Eu posso até travar, já falei que foi destravar. Não tô contando, mas eu conto tua morte. Você vai contar a minha morte, conto nota de 100. Por que diz, mano, olha pra ser, você é quem? Então, sinceramente, agora aqui meu mando bem. Eu não conheço você, não quero conhecer também. Vamos ver, ataca de moleque. Se você mandar na track. Você não me conhece também, não te conheço. Essa é a brisa do conhecimento. Sempre tem que estudar, pode bater.
você não consegue não armazenar. Armazenar, só que sua memória já tá cheia. Por isso a rima tá espante que nem baleia. Por isso, mano, vai tomar no cu. A rima é tipo uma baleia que você já tá azul. Minha memória tá cheia, só apaga o que não posso usar. Pra ajudar meus camaradas, pode fazer. Fala que quer colar o mesmo dedo que tenta rebaixar. Ele tenta rebaixar, a rima não é cabreira. Quero que se foda agora, a rima é verdadeira. Por isso, mano, eu falo aqui nesse argumento. Quero que se foda quem tá rindo de mim, só mostra o meu conhecimento. Quero que se foda quem tá rindo, tá ligado que sempre falam que o ciclo pegou fogo, mas não viram que eu que tava com o isqueiro, pode pá, que eu chego pra favorar. Ciclo pegou fogo, por isso a rima que a gente pega já descalha. Por isso que o ciclo pode até pegando fogo, mas se tem pros pau no cu que vai tá lá botando palha. Tem sempre outro pra botar a palha pro bagulho pegar fogo lá no alto, mas sempre tem alguém pra apagar. Só você não correr que nem louco tentando se matar. Vou, barulho pro terceiro! Aí, pesa. Quem começou pra quem terminou, barulho pro GSA direito. Barulho pro BH esquerdo. GSA pra próxima fase. Parabéns, mano. Só agradece, família.